Fico a fim de uma minazinha, quer chegar nela, mas não sabe o que fazer. Primeira coisa que a gente tem que saber sobre chegar em mulher é que tudo depende da situação. Tem situações que você pode chegar de alguns jeitos e situações que você pode chegar de outros jeitos. Por exemplo, você não pode chegar numa mina que tá numa livraria falando: "E aí, gata, vamos beijar?" Nem chegar num show de rock e querer conversar sobre Camões. a vida. É. Então, Sentido cada da vida. situação define o seu tipo de abordagem. Tu tenha isso na sua cabeça. Você tem dois tipos de abordagem: a abordagem direta e a abordagem indireta. O que é uma abordagem direta, Léo? Você, tipo, olhou pra mina, a mina olhou pra você, você sentiu que rola uma sinergia ali, chega nela e fala assim: "Gata, te achei muito linda, tô a fim de ficar com você." É direta, reta, sem meio termo. É simples, mas cara, funciona muito pouco. Funciona, eu acho que esse 10% é muito. A abordagem direta, cara, eu sempre falo que assim, você tem que usar ela em situações muito corretas, sei lá, micareta, show, balada. E só quando você olha pra pessoa e fala: "Mano, aquela mina tá me olhando, aquela mina sorri pra mim, aquela mina tá me dando atenção", tudo mais, meu, vai tentar pontuar. Funciona às vezes, funciona, mas você tem que sentir a sinergia e a reciprocidade. O que não acontece na maioria dos casos. É, porque você tem que conquistar o território antes. O que leva a gente pra... Aqui estão 90% das conversas e papos que você tem, você consegue ficar com as minas. Primeiro jeito é o situacional. Chega na mina e puxa o assunto sobre alguma coisa que está acontecendo. "Ah, poxa, tá chovendo hoje, que foda, né? Você vem sempre aqui nesse bar?" "Pô, cara, esse show tá muito legal. Você gosta dessa banda? Já foi em algum outro show?" Você tem que tomar muito cuidado nessa hora para não fazer perguntas muito diretas, que levem simplesmente ao sim ou não. E tipo, faça com que ela tipo vire as costas e saia andando. Essa situação assim, é pra você abrir uma porta pra você puxar assuntos e continuar puxando assuntos, mostrar um pouco mais de você e saber um pouco mais dela. Então, de repente, você pode chegar num ambiente, tipo, é um barzinho de rock, essa banda aqui, eu gosto quando ela toca aquela música daquele jeito e tal. É, ou tipo, pô, você gosta de Rolling Stones? Que outra banda você gosta? "Ah, eu gosto de The Killers." "Pô, The Killers, cara, quando foi a primeira vez que você ouviu The Killers? Já foi no show do The Killers?" E sabe, você vai trazer, tipo, onde você foi, sabe? Tentando trazer coisas pra conversa que façam a conversa fluir. Mas tem um problema. Você não pode levar a um discurso pronto. Chegar e construir a conversa. Não adianta você ensaiar meia dúzia de palavras feitas, frases feitas, e chegar e falar assim: "Não, vou soltar isso." O que a mina espera é que você escute e interaja com o assunto com que ela está falando. Uma outra coisa que a gente tem é o escada. O escada tem dois tipos de escada, que eu chamo, a escada do amigo e tem a escada da amiga. A escada do amigo é assim: pô, vamos imaginar que eu e você estamos solteiros, chegamos na balada, você já vai chegar naquela mina X que você conhece. Sobrou eu e a amiga dela. Então, poxa, já é meio que uma situação tipo: "Ó, meus amigos estão beijando ali, vamos conversar." Você já ganhou uma chance de trocar um papo ali. E o segundo tipo de escada é: você chegou numa roda, você conhece uma menina que tem uma amiga bonita. Você fala: "Pô, fulana, achei sua amiga bonita, me apresenta." Aí ela faz meio de campo, já fala no meio bem de você. E aí você tem um triângulo, você tem uma amiga, tem você, a sua amiga que tá te dando uma referência, tipo: "Esse cara é legal, esse cara é bacana, esse cara é gente boa." E a menina que você quer ficar, que vai estar olhando pra amiga, que é o melhor referencial dela, falando: "Pô, a minha amiga achei esse cara da hora, por que eu não fico com ele?" Por isso que é muito importante você conservar as amizades e não querer pegá-las todas. E às vezes até pra minha balada, cara, sei lá, você foi pra uma área de fumante, ou você tá num bar, você tá num lugar, você conhece uma pessoa, começa a conversar, ela fala: "Pô, você não é sua amiga, me apresenta ela." Pô, a menina vai falar: "Pô, esse cara é engraçado, é legal, vou apresentar pra minha amiga." Funciona. Sempre funciona, cara. De repente você não tem amigos, não tem ninguém em comum, o que você pode fazer? Você pode fazer uma abordagem indireta pra pessoa. Ao invés de chegar simplesmente na mina e começar a trocar ideia, você pode chegar nos amigos dela. Quando você chega nos amigos e começa a trocar uma conversa, mostrar que você é um cara bem humorado, que você é um cara interessante, você vai quebrando a resistência da menina. Essa coisa da socialização é mais ou menos parecida com o que a gente falou da escada. Só que acredita você, a gente tá trazendo uma roda. São várias pessoas olhando pra você e falando: "Pô, esse cara é legal, esse cara é bacana, a gente gosta dele." Tô te dando autoridade, tipo, esse é um cara legal. E depois você vai meio que eliminando e tentando, tipo, cada vez mais e cortando um assunto pra ficar só naquela mina, sabe? Então são papos grandes, e falam assim: "Mas você, Milena, gosta do quê?" Sabe quando funciona muito esse papo da socialização? Brincadeiras de bebida. Eu sempre falo que é a situação perfeita pra isso. Porque você tá interagindo com uma roda, você tá brincando com a roda, jogando nunca, jogando alguma coisa, você tá sendo um cara legal, um cara despojado, taranã, e você vai cada vez mais fechando. Uma brincadeira de nunca, você tá lá, tipo: "Ah, eu nunca, taranã." Mas, puxa, eu nunca beijaria aquela mina. E você pega. Aí você desafia a mina. Fala assim: "Então você já foi o cara que já brincou, que já levantou um monte de... Aí você já... Pum, cortei." Se você ficou amigo da galera, é muito mais difícil
da menina não querer trocar ideia com você. Tem um último jeito, que esse é o estilo Kami Crazy, eu diria assim. Que é loucura total, que é o piadinhas. Todo mundo adora dar risada. Todo mundo adora dar risada, todo mundo adora divertir e tudo mais. Cara, funciona. As pessoas gostam de pessoas que são legais, engraçadas. Porque o riso é uma coisa gostosa e a gente adora a gente divertida. A situação do Kami Crazy é quando você chega na mina e dá aquela cantada de pedreiro, pedreira. Pedrito. Gata, se você fosse um lanche, sabe qual lanche você seria? X-Princesa. Cara, você acha que funciona? A situação é tão absurda, a sua cantada é tão absurda, que a mina pare faz? Ela pare da risada. Então, mas ela precisa, primeiro, ela precisa saber que aquilo lá é uma situação absurda, não que você tá sendo realmente sincero. Assim, de novo, assim, é loucura. Tem vezes que a mina vira pra sua cara e fala que imbecil. Mas olha, se você faz do jeito certo, a mina para e fala: meu caralho, o que esse cara tá falando, tá ligado? Tentativa roleta russa. Por exemplo, tem um truque de carnaval, não que eu tenha usado. Um amigo seu. Que é você pegar aquela caixinha de aliança, botar dois anelzinhos de cerveja dentro e escrever: bebe comigo. E mostra pra mim, chega pra mim na joelha, a mina: cara, o que esse cara tá fazendo? Ele sabe, bebe comigo. O que a mina vai fazer? Vai dar risada. Você fala: pô, posso pegar uma cerveja pra você? Pode. Já passou um monte de mensagem pra mim nisso tudo. Já passou. Sou engraçado, sou gente boa, sou criativo. Vem cá, vem conversar comigo, porque você tem muito mais coisas legais pra descobrir. Sacou? Nossa, cara. É crazy. Tem menina que vai pra sua cara e fala que imbecil, tá ligado? Que cara tá fazendo. Mas tem outras que falam: que cara legal. Antes de terminar esse vídeo, a gente tem dois toques primordiais. Você precisa também pensar muito antes de chegar numa mina. A primeira é a aparência. Não adianta você querer chegar numa mina de qualquer jeito. Então, meu, queira ou não, você quer fazer uma primeira abordagem e ela vai prestar atenção naquilo que você está apresentando no primeiro momento. Então, você precisa se vestir bem, você precisa estar bem, não só fisicamente, mas mentalmente mesmo. Você tem que estar numa vibe de tipo assim: tô afim, vamos chegar junto, vamos trocar ideia. Vamos ver qual que é. E outra coisa, cara, não faça barra. Às vezes você quer muito, você já viu que já tá no não, e às vezes o seu não, você arrasta o seu não muito tempo. Você já tomou negativo e vai levar com a negativa, e vai tentar agarrar a mina, e vai puxar tudo mais. Cara, você não precisa disso, velho. Não adianta. Esse é um ponto que você não leva pra casa, velho. Sem esse negócio de puxar pelo braço, for botar ela no escanteio e ficar, tipo, pescando um beijo, Tipo, cara, vai, lança seu melhor papo, arranca aquele melhor sorriso da mina, faz sua melhor piada. E às vezes a mina acaba te beijando, porque tipo, mano, beija esse imbecil pra eu ir embora. E você nunca mais vai ver essa mina, você nunca mais vai conseguir fazer outras coisas com ela. A gente quer que aquele seu beijo leve pra outras coisas, que você possa sair com aquela mina seguinte, transar com aquela mina, casar com aquela mina, ter filhos, ou não. Mas não adianta só dar um beijinho porque a mina quer ir embora e falar: meu, cara babaca, idiota. Não, né? Seja mais um cara escroto numa noite, velho. Já tem muito cara escroto no mundo, velho. Você não precisa ser mais um. E se você gostou desse vídeo, você curte, compartilha e assina o canal. Valeu. Você não tem que tudo. Valeu. A pegada. A pegada monstra. E...